Vocês não vão acreditar que essa torta fica pronta em 15 minutos. E o melhor, ela é proteica. Vamos lá, coloca 40 gramas de aveia, um ovo, uma colher de fermento pequena e pronto. Já tem uma base da massa. É só misturar muito bem até virar uma massinha uniforme. E entramos com o recheio da sua preferência. Eu entrei aqui com o recheio de frango que sobrou da marmita. Depois eu coloco um pouco de milho, queijo e aquele toque de orégano que não pode faltar na receita, né? Depois levamos na airfry por 15 minutos e já era. Olha essa torta proteica, rápida, perfeita para o lanche ou pós-treino. Já salve e também não esquece de me seguir para ter mais receitas como essa, saudáveis e práticas.